Fala, galera nota 10, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Reginaldo Carvalho, de vendas e negociação, sou formado em ciências contábeis e também tecnologia em gestão empresarial e, claro, sou bancário da Caixa Econômica Federal. Estarei trabalhando com vocês o conteúdo de vendas e negociação e, é claro, na nossa primeira aula, esse tópico é essencial e importantíssimo para o nosso concurso, que é Noções de Estratégia Empresarial. Nesse tópico, nós iremos aprender análise de mercado, forças competitivas, imagem institucional, identidade e posicionamento. Se você quer acertar todas as questões desse conteúdo na sua prova, a aula começa agora! E o que é estratégia empresarial, pessoal? Tranquilo, nós iremos agora analisar o conceito e, na sequência, iremos abrir esse conceito detalhando uma série de informações, tá bom? Então vamos bora lá. É como a empresa pretende alcançar os objetivos almejados na administração estratégica. Nós iremos já ver os tipos de objetivos, bem como veremos a atuação da administração estratégica. É a definição da rota, a organização dos recursos organizacionais para a caminhada da empresa no mercado. Nós também iremos detalhar para vocês quais são os recursos organizacionais que serão implementados pelas empresas a fim de atingir os seus objetivos. Vamos seguir, bora lá! Beleza, não tem como nós falarmos em estratégia nos tempos atuais e não lembrarmos desse filme bastante recente, né, pessoal? Tropa de Elite, quando o Capitão Nascimento, lá no meio da mata, começa a falar sobre estratégia. E de fato é um momento importante para nós sabermos que estratégia está em toda parte. Se nós iremos estudar para um concurso público, nós temos que adotar uma estratégia de atuação, não é verdade? Eu vou comprar uma apostila, eu vou comprar um curso online, eu vou para a aula presencial, quais matérias eu irei começar a estudar? Eu já sei as minhas fraquezas, eu já sei quais são as disciplinas que eu tenho mais conhecimento e são as minhas fortalezas. Bom, tudo isso tem a ver com estratégia. Professor, mas por que que a estratégia é tão importante? Meus amigos, minhas amigas, a estratégia é a maneira como a gente irá abordar o problema ou buscar, logicamente, uma solução. Porque pensar estrategicamente é fundamental para quem quer alcançar sucesso. Não apenas o sucesso pessoal, mas aqui nós estamos falando de organizações. Então, o sucesso empresarial depende da estratégia que a empresa irá adotar para atingir os seus objetivos. Atenção, sobrevivendo às mudanças constantes no mercado. Nós sabemos que o mercado ele é muito fluido, né? Então, uma coisa que funciona bem hoje pode não funcionar de maneira alguma daqui a 1 mês, a 2 meses, a 6 meses. E, claro, as empresas têm que se adequar, se ajustar para poder chegar ao seu resultado. Beleza, gente? Tranquilo. Professor, o senhor falou ali no conceito sobre os recursos organizacionais. Poderia detalhar um pouco mais para mim? Claro que posso. Bora ver aqui. Os recursos que as organizações utilizam classificam-se em 6 tipos principais. Olha aí, gente. Instalações. Olha aí, pessoal. Não vai confundir instalações com espaço. Instalações é todo o maquinário, equipamento que eu tenho para colocar dentro do espaço que eu vou utilizar. Já o espaço é um local onde a minha empresa vai funcionar. Hoje nós temos várias situações em que o espaço não necessariamente precisa ser físico, não é isso? Considerando o momento tecnológico que estamos vivenciando. Muita atenção. O tempo, lógico, o tempo é um recurso muito importante. Afinal de contas, nele nós iremos processar as nossas atividades e iremos, claro, né, gente, remunerar e sermos remunerados. Perceba que o dinheiro está aqui exatamente nessa perspectiva, né? As empresas trabalham visando o lucro, logo, elas terão que fazer um equilíbrio entre as entradas e as saídas. E claro, né, gente, informação é dinheiro, informação é recurso essencial para a nossa empresa. Informação de todo nível, aquela expertise em como desenvolver um produto ou serviço, o conhecimento de extrair informações do mercado e utilizar ao nosso favor para reverter em novos clientes, não é verdade? Muito bem. E é claro, aqui por último, o mais importante fator, o mais importante recurso organizacional, que são as pessoas, é quem vão desenvolver as estratégias, as pessoas é que vão executar as atividades. Por isso, devem ser muito bem motivadas, direcionadas e principalmente, ó,
ouvidas para que a gente possa conseguir fazer com que a empresa atinja o seu objetivo principal. Tranquilo, galera? Muito bem. Então, só para fechar, com o seguinte conceitozinho. As organizações são sistemas de recursos empregados na realização de objetivos. Então, nós iremos pegar esses 6 tipos de recursos e iremos fundir e lançar na empresa para fazer o quê? Para atingir o nosso objetivo ou o objetivo, claro, né, gente, da nossa empresa. Show de bola! Agora, nós precisamos conhecer e lembrar, lógico, né, um conceito importante, que é exatamente sobre os objetivos da administração. É isso aí. Professor, quais são os objetivos da administração? Gente, os objetivos são os resultados que a empresa pretende alcançar. Lógico, eles serão trabalhados numa perspectiva de curto, médio e longo prazo. Mas, claro, eles não podem estar desvinculados. Um objetivo de curto prazo tem que estar articulado a um objetivo de médio prazo. E, lógico, o objetivo de médio prazo está vinculado à estratégia empresarial desenvolvida pela empresa, buscando sempre o que, gente? A manutenção do resultado no longo prazo. Claro, os objetivos... Importante que você saiba disso, não esqueça, tá? Eles são específicos, a gente precisa saber o que a gente tem que fazer, tá bom? Passíveis de serem alcançados, não adianta a gente colocar uma meta abusiva, uma meta que está muito além da capacidade da empresa, considerando o histórico recente, não é verdade? E aí atribuir isso aos empregados, para que eles atinjam esse resultado. Eles irão, na verdade, se sentir desmotivados, considerando que aquela meta é inatingível, é inalcançável. Então, vamos ter muita atenção nesse aspecto, beleza? Tranquilo. Eles também têm que ser flexíveis. Nós implementamos um planejamento e observamos que naquele ínterim aconteceu alguma mudança no cenário do mercado. Então, claro, né, gente? Nós temos que ir lá e fazer um pequeno ajuste, ou quem sabe até mesmo um grande ajuste, para que a gente possa se adequar à nova realidade do mercado. Atenção, o planejamento, tá, não pode ser algo estanque, feito numa data e previsto para outra, sem nenhuma possibilidade de mudança. Não é assim que funciona o processo administrativo. Ok, eles também têm que ser mensuráveis e devem conter prazos. Exatamente. Eu tenho que poder medir se estou conseguindo atingir o resultado, se estou conseguindo atingir o objetivo. Se o meu objetivo é traçado para 6 meses, eu tenho que verificar mensalmente se eu estou na média que vai fazer com que no 6º mês eu consiga ter o resultado aqui nas minhas mãos. Então a gente tem que mensurar, beleza, pessoal? Tem que ter indicadores que apontem qual é o ponto que eu estou da minha meta, do meu resultado, tá bom? Beleza. Além de tudo, como eu acabei de falar, tem que conter prazos para que a equipe possa acelerar, reduzir, manter, não é verdade, de acordo com a necessidade, tá bom, pessoal? Ok. Outro aspecto muito importante é que a definição dos objetivos é essencial. Se por um acaso a empresa apresentar um objetivo mal formulado, mal elaborado, o que que vai acontecer, pessoal? Vai comprometer todo o processo. Agora vocês imaginem aí, a gente ter pessoas, a gente ter informações, a gente ter recursos, a gente ter tempo implementado um determinado objetivo e ele foi mal organizado, logo a gente não vai atingir. Qual vai ser o prejuízo? Gigante, né? Muito grande mesmo. Então, muita atenção com relação a esse aspecto aqui. Um objetivo bem traçado vai dar um resultado muito bom. Um objetivo mal traçado vai atrapalhar todo o processo e muito provavelmente vai gerar prejuízo para a empresa. Pessoal, falando ainda em cenário e principalmente, né, a importância das estratégias empresariais, o professor trouxe esse trecho para a gente poder fazer uma breve leitura e, claro, né, já entrar no próximo bloco de conteúdo, que é muito importante para que a gente possa conseguir aquela nota que você deseja. Vamos lá! Em tempos de tantas mudanças nos aspectos políticos, econômicos, sociais e tecnológicos, em um mercado altamente competitivo, sobreviver com resultados diferenciados exige muito planejamento, organização, direção e controle. Professor, eu já ouvi falar nesses conceitos aí. Esses conceitos aí não são as funções administrativas, não? Sim, com certeza. Se a gente está falando em estratégia empresarial, a gente não vai ter como fugir do planejamento estratégico. E o planejamento não é feito para apenas estar ali na parede da nossa empresa, não. Ou seja, o planejamento é pensado para ser
implementado, executado, organiza-se, direciona-se e depois fazemos o controle. Vamos entrar logo nesse conteúdo? Vambora! Primeira coisa que a gente precisa lembrar é que a gente vai ter que estudar um pouquinho, um breve relato sobre a teoria da administração clássica. Não é verdade, gente? A administração clássica foi uma parte da administração, uma escola da administração, lá nos primórdios da administração, que direcionou sua atenção, talvez, num primeiro momento, né, pessoal, para o resultado, para a obtenção de resultados, mas de maneira mais organizada. Não é uma coisa aleatória, não é verdade, pessoal? Havia um planejamento, havia um pensamento de como fazer as coisas. Um dos principais teóricos, um dos primeiros teóricos que trabalhou isso, foi exatamente aqui, ó, o engenheiro Jules Henri Fayol. Ele, lá nos meados do século XX, no seu livro Administração Industrial e Geral, estabeleceu os termos prever, organizar, comandar, coordenar e controlar, para designar as ferramentas necessárias para a administração de uma organização. Vocês estão observando que nós ainda não estamos falando em planejamento, organização, direção e controle, não é isso? Sim, aqui, pessoal, era o início da administração, ou seja, tudo era muito novo, tudo era muito recente. Inclusive, lógico, né, gente, a organização das informações, ou seja, transformando algo que era empírico, algo que era executado ali na prática, para algo sistematizado. Quem começou esse trabalho foi Henri Fayol, não vai esquecer desse nome. Professor, eu preciso saber os outros teóricos também? Sim, é importante você ter uma noção de quem eles foram e o que eles fizeram para a administração, até para que você possa entender que as funções administrativas foram estudadas por diversas pessoas. Vejam que a gente já falou do Henri Fayol, né, o precursor, o iniciante, né, nessa doutrina, nessa análise, mas nós também tivemos aqui várias pessoas que foram inclusive contemporâneos dele. Nós temos o Frederick Taylor, nós temos o Henry Ford, bastante conhecido pela montadora de veículos, na verdade, quem aí não lembra do Ford T, né? E da célebre frase do Henry Ford, que dizia que todo mundo pode ter um automóvel, desde que seja um Ford T preto. E naquele tempo só tinha o Ford T preto. Legal. Max Weber, né, pessoal, também um outro teórico muito importante, mais relacionado à parte de recursos humanos. E aqui, por fim, o Peter Drucker, que é um teórico que foi, na verdade, aquele que finalizou, né, essa concepção de funções administrativas que nós trabalhamos hoje, o famoso PODC, ou seja, planejamento, organização, direção e controle, é a versão final das funções administrativas. E agora nós iremos analisar cada uma delas. Bora comigo! Galera, a primeira função administrativa é exatamente o planejamento. E o planejamento acontece em três níveis. Níveis estes que o professor colocou aqui, ó, para que você possa ter uma visualização melhor. Não esqueça que nós estamos estudando estratégia empresarial. E onde é que surge a estratégia empresarial? Lá, no nível mais alto da organização. É isso mesmo. Ou seja, a alta administração desenvolve a estratégia. E o seu objetivo é ser atingido no longo prazo. Só que, não esqueçam, tá? As questões de concurso gostam muito de trabalhar essa perspectiva, que é o prazo, a amplitude da estratégia empresarial. Pessoal, longo prazo e a amplitude é máxima, ok? Não vai esquecer. Ele tem que trazer uma concepção que vai permear toda a organização. Então, quando a gente falar em estratégia empresarial, ela é para a empresa como um todo. É planejada pelo nível estratégico, mas vai nortear toda a empresa. Então, vai passar pelo nível tático, vai passar também pelo nível operacional. Atenção aí, ó, o nível tático vai trabalhar a gerência intermediária, ou seja, aqueles que recebem as ordens da parte da alta administração e vão repassar para os seus inferiores. Observe que aqui o prazo já é mais curto, né, gente? É no médio prazo. Agora, quando a gente sai da média administração, né, gente, da gerência intermediária, a gente vai para a supervisão da primeira linha, ou seja, aqueles que vão acompanhar, controlar quem efetivamente vai colocar a mão na massa, tá? E aí, tudo aqui é no curto prazo. Por quê? Porque é o dia a dia da empresa, que, lógico, já disse, vou repetir, está articulado, está vinculado, tá bom, pessoal? Está contido no planejamento de médio e também no planejamento de longo prazo, planejamento estratégico
da empresa, beleza? Tranquilo? Professor, aprofunde um pouquinho mais para que eu possa ter condições de acertar as questões caso perguntem sobre esse conteúdo. Claro, vamos lá, vamos dar uma olhadinha. No nível estratégico, é o planejamento da empresa como um todo, em relação ao seu ambiente, missão, linhas de produtos, clientes, mercados, localização, tecnologia. Ou seja, a definição aqui é sempre ampla, sempre geral. Tá bom, pessoal? Nível tático, planos funcionais especializados por departamento, marketing, finanças, produção, etc. Observe que aqui ela não é tão ampla quanto o planejamento estratégico e nem é tão específica quanto o nível operacional. Ela vai trabalhar setores. Tantos setores eu tenha, eu terei planos táticos naquele setor. Todos esses planos articulados com o planejamento estratégico da empresa. Nada pode fugir ao planejamento estratégico. Nível operacional. Planos e definições de atividades, recursos, orçamentos, cronogramas, ou seja, aquilo que eu tenho que trabalhar ali no dia a dia, ali na primeira semana, na segunda semana, em um mês, em prazos sempre curtos. Tá bom, gente? Tranquilo. Professor, qual é a próxima função administrativa? A próxima função administrativa, gente, é a organização, em sequência, né? Qual o objetivo dela? Determinar os recursos necessários para atingir os objetivos. Já que eu já tenho o planejamento feito, eu já sei onde eu quero chegar, agora eu vou buscar a organização dos meios para chegar nesse objetivo. Então a gente vai organizar os recursos. Ah, professor, lembrei, o senhor já me falou dos recursos empresariais, dos recursos organizacionais. É isso. Aqui na organização a gente vai separar cada um deles para poder dispor aos empregados, aos elementos que irão executar as atividades. Beleza, gente? Os recursos também serão estruturados em grupos, tá bom, gente? Então a gente vai agrupar, separar de acordo com o que a gente precisa fazer. Ah, nós precisamos trabalhar alguma coisa na área do marketing. Então a gente vai verificar o que que a gente precisa para ter um plano de marketing bem organizado e, logicamente, implementado, tá? Aqui no primeiro momento é só separar o que a gente vai fazer mais adiante. Cuidado, ainda não é execução, tá? Atribuição de tarefas, é isso. O setor de marketing fará isso. O setor de vendas fará isso e precisará de tais recursos. Vamos organizar, vamos definir quem vai fazer o que vai precisar e vamos disponibilizar para que eles possam fazer o seu trabalho da melhor forma possível. Designar responsabilidade e delegar autoridade. Atenção aí, gente, ó, não vamos confundir, tá? São conceitos muito discutidos na administração, que é exatamente a responsabilidade e a autoridade. Responsabilidade, cada um vai ter a sua, claro, né? E vão ter que executar. A autoridade é uma coisa mais formal, é determinada pela empresa, pela hierarquia, não é isso? Então, quem tem o cargo de chefia detém a autoridade. Professor, ele vai ter responsabilidade também? Claro, todos nós temos responsabilidades dentro da nossa empresa. Só que existe um nível hierárquico e essa organização é feita através da estrutura formal da empresa, lógico, pela delegação dos nossos gerentes, coordenadores, supervisores. São funções que são dadas pela administração para determinadas pessoas. Beleza, pessoal? Vamos lá. A função organizar define a estrutura formal da empresa. Não vai esquecer, acabei de falar para você, tá certo? Estrutura formal vai ser organizada a partir de quem? Dessa função administrativa. Tranquilo? Bora lá. Professor, qual é a próxima? Direção. Agora que eu já sei onde quero chegar, que eu já tenho meu planejamento feito, que eu já organizei, separei tudo que eu preciso para começar o trabalho, agora eu vou trabalhar. Agora nós iremos caminhar no sentido da regularização do problema, iremos caminhar no sentido da obtenção do resultado. Olha aí o conceito que o prof trouxe. É o processo administrativo que conduz e coordena o pessoal na execução das tarefas, antecipadamente o que a gente planejadas. Dirigir uma empresa significa conseguir que os empregados executem as tarefas ou serviços pelos quais respondem. Gente, aqui nessa função administrativa, nós iremos trabalhar conceitos muito valiosos da administração. Motivação, liderança. Não é verdade? Não esqueçam que a liderança não necessariamente tem a ver com chefia. Liderança é uma ação, uma característica de determinadas
pessoas, e nós sabemos que ela pode ser formalizada, inclusive, né? Quando a gente percebe um líder de equipe, um líder informal, digamos assim, e ele qualificado vai ser lançado a uma chefia. Quando a gente consegue vincular as duas coisas, é uma maravilha, a chefia a um líder natural, algo significativo para a empresa, com certeza ela vai evoluir e ter resultados. Tranquilo? Então tá, vamos seguir o jogo aqui, vamos para a próxima tela. Professor, a última função administrativa quem é? É o controle. Gente, se a gente está falando de um ciclo, não é isso? A gente precisa verificar se esse ciclo está azeitado, se ele está funcionando direitinho. Então, o que que você vai ter que fazer ao término do ciclo ou constantemente? Nós teremos que fazer o controle. Ele é o processo administrativo que consiste em verificar se tudo está sendo feito de acordo com o que foi planejado e as ordens dadas, bem como analisar as faltas e os erros, a fim de repará-los e evitar sua repetição. É isso. Se a gente começou a implementar o planejamento e percebeu que em determinado momento da execução algo deu errado, algo falhou, a gente vai lá aprender com a experiência e iremos fazer a sua modificação para que no próximo ciclo, na próxima realização da atividade, isso não venha mais a acontecer, beleza? Vamos lá. Professor, ah, legal, gostei, né? O senhor colocou aí para a gente o ciclo administrativo, planejamento, organização, direção e controle. E perceba que não é só um movimento horário aí, né, gente? Num sentido único. Não, de jeito nenhum. Hoje em dia, a gente tem a interação entre as funções administrativas, tá? Não vai esquecer. Por isso, uma das características do nosso ciclo é que ele é cíclico. Claro, né, gente? Dinâmico, ou seja, movimentando-se a todo momento, estando constantemente retroalimentado, atualizado, e também ele é interativo. Nós vamos exercitar, você vai comigo agora responder essa primeira questão. Bora lá, galera! Sobre as funções de planejamento, organização, direção e controle, assinale a alternativa correta. Ah, tá tudo errado, só tem uma certa. Bora lá! Letra A. O planejamento é a função que faz a distribuição de tarefas e dos recursos entre os membros da organização. Gente, essa questão aqui, ela trabalha como a maioria das questões atuam sobre as funções administrativas. Ela vai bagunçar, não é isso? Ela vai misturar o conceito à função. E às vezes a gente pode se confundir. Mas na letra A não vai ser o caso, né? Porque, gente, quando eu digo que o planejamento é a função que faz a distribuição das tarefas, eu já estou incorrendo em erro, não é isso? Porque quem faz a distribuição das tarefas, nós sabemos que é a organização. Na organização, a gente separa os recursos, a gente distribui as tarefas que depois, na direção, serão implementadas, começará a andar, começará a ser executado, não é verdade? Letra A está fora. Letra B, o controle relaciona-se com as atividades de liderar, motivar e coordenar as pessoas em uma organização. Não, você acabou de ver comigo, né, gente, que essa função administrativa que tem essa característica de liderar, motivar, é lá na direção. É isso mesmo, você lembra, né? A questão da motivação, não é isso? A moral da equipe, fazer com que eles cheguem a determinado objetivo. Falamos inclusive do líder, né? Que com certeza você deve lembrar aí das características do líder, né? Que nós temos alguns tipos. Nós temos o líder, o quê, pessoal? O líder autoritário, né? Ou seja, a liderança autocrática, aquele que só manda, ele que está certo e você tem que seguir a orientação dele e pronto. Não existe discussão de equipe. O chefe diz e você faz. Isso é o líder autocrático. Tem o democrático, aquele que vai ouvir a equipe, vai discutir, vai tentar implementar aquela questão que foi orientada, definida, discutida com a equipe. Esse aí geralmente consegue fazer com que a equipe se sinta mais motivada a participar e ir junto. Afinal de contas, a ideia não é só do líder, é de toda a equipe. E nós também temos, não esqueça, tá, gente? A liderança laissez-faire, né? Ou liberal. É quando o líder pouco se envolve e atribui a realização da atividade quase que integralmente a equipe. Muito cuidado, muita atenção, muitos concursos cobram essas características do líder, tá? Letra C. A direção é a função que assegura que as tarefas estão sendo desenvolvidas através do monitoramento e avaliação das atividades.
Gente, monitoramento e avaliação é uma característica, são atribuições, são funções. De onde, gente? Do controle. Ou seja, essa referência aqui da letra C, a direção, está equivocada, porque é uma característica do controle, da função administrativa controle. Letra D. Essas funções da administração foram primeiramente definidas por Henry Likert na sua obra Princípios da Administração Científica. Gente, por favor, né? Nós vimos que quem foi o precursor, não é isso, das funções administrativas foi quem? Jules Henry Fayol, não é isso? Que é, vamos considerar assim, quase que o pai da administração lá na administração que, gente? Na escola clássica. Beleza, então a letra D está fora. Letra E. A função de planejamento consiste na especificação de objetivos a serem atingidos e na definição de estratégias para alcançá-los. É exatamente isso. É no planejamento que a gente vai especificar os objetivos que a gente quer atingir em curto, médio e longo prazo e também qual estratégia nós vamos adotar para atingir esse objetivo. Que maravilha! Eu sei que você acertou, hein? Questão que estamos trabalhando agora é a letra E. Show de bola! Agora, galera, nós vamos efetivamente para a análise de mercado. Professor, a análise de mercado é complexa? Não, gente, não é complexa. Nós fazemos análise a todo momento, só que aqui é uma análise específica, né? Uma análise voltada para o mercado. E é claro, né, gente? Estamos discutindo questões empresariais. Então, aqui, empresas, organizações irão atuar sobre o seu mercado, mas para eu atuar no mercado, eu preciso conhecer o que acontece nesse mercado. Então, é no planejamento estratégico que ocorre a análise do mercado. Preste atenção. Para a escolha do melhor caminho, primeiro faz-se uma análise e então, posteriormente, define-se o plano. Antes, né, pessoal, da gente começar a planejar, a gente já precisa ter uma noção do que está acontecendo no nosso mercado. E aqui, pessoal, não tem como a gente deixar de falar da passagem que acontece lá no livro Alice no País das Maravilhas, não é isso? Quando ela está fugindo, se depara com o gato risonho. E aí eles têm esse diálogo aqui, vamos observar? Alice diz, qual direção devo seguir para sair daqui? O gato fala, isso depende bastante de para onde você quer ir. E Alice responde, não importa muito. Então o gato diz, então qualquer direção serve. Ou seja, se você não tem um planejamento, se você não tem um conhecimento de para onde você quer ir, qualquer caminho vai servir. Então a gente precisa ter essa definição de o que eu quero fazer, onde eu quero chegar. Beleza? Tranquilo? Show de bola! Agora a gente vai trabalhar para compreender o que é a análise de mercado. Gente, é um procedimento de avaliação e identificação de vários fatores e condições internos e externos em um mercado dentro de um nicho específico. O foco da análise de mercado está relacionado a, atenção aí em cada um desses tópicos, tá? Tamanho do mercado. Observe que algumas empresas podem atuar apenas em uma cidade, podem também trabalhar em um estado, podem ir, além disso, trabalhar em um país. Perceba que depende muito do produto, do serviço que será oferecido. Uma pizzaria vai trabalhar dentro da cidade, não é verdade? Dependendo do produto que eu vou oferecer, eu vou extrapolar essas barreiras. Por exemplo, um preparatório para concursos, sendo ele online, com certeza ele vai atingir um público muito além das pessoas que residem ali na mesma cidade. Ou seja, a gente tem que ter essas avaliações, tem que ter esse diagnóstico do mercado e esse diagnóstico é exatamente levantado aqui na análise de mercado, ok? Tendências de crescimento. Por onde nós pretendemos ir? O mercado está emergente? Ele me permite acessá-lo? Porque às vezes você quer entrar no mercado que já está estagnado. Então a empresa, muito provavelmente, se não tiver muito bem estruturada, tiver uma força muito grande, ela não vai conseguir ter acesso a esse mercado. Não é verdade? O público-alvo. Você tem que segmentar o seu grupo. São crianças? O meu público-alvo vai ser adolescentes? Não, são pessoas adultas. Professor, pode ser um segmento social? Pode. Pode ser um segmento profissional? Também, né? A gente pode direcionar para médicos, para advogados, para professores. Tudo isso pode ser feito, mas eu preciso conhecer o meu público-alvo para que eu possa identificar quais são as suas vontades, os seus desejos, os seus objetivos e juntar
com a minha estratégia de marketing para poder trazê-los para a minha empresa, gerando o resultado que eu espero. Não é isso? O cenário competitivo. Eu tenho que conhecer a concorrência. O que que ela está fazendo? Como é que ela está atuando? Então, eu irei condicionar a minha atuação a isso, mas eu não vou ficar preso necessariamente à concorrência. Eu vou sempre tentar inovar, apresentar aquilo que ela ainda não apresentou para que eu possa me destacar no mercado, tá bom? Objetivos empresariais, nós temos os nossos objetivos, curto, médio e longo prazo, e a nossa empresa vai implementar para atingi-los. Não é isso? Não esqueçam, já falamos das funções administrativas que estarão aqui totalmente vinculadas a essa análise de mercado. Estamos no primeiro passo, né, gente? Analisando o mercado para fazer o plano, o planejamento que vai nortear a nossa atuação, tá bom? Beleza. Nós precisamos também trabalhar algumas ferramentas de análise de mercado. E aqui o professor trouxe para vocês uma das mais famosas e mais conhecidas e bastante cobradas em concursos públicos, que é a matriz SWOT. Para o português, né, ajustaram e colocaram como FOFA. Não é isso? Você vai já conhecer. Gente, também conhecido como análise FOFA, é uma ferramenta bastante útil na hora de considerar a presença da empresa no mercado. Ela permite analisar forças, do inglês strengths, oportunidades, opportunities, fraquezas, weaknesses, e ameaças, threats, ao seu negócio, elencando fatores a serem considerados para montar uma estratégia de inserção ou de expansão. Veja que aqui nós temos a expressão em inglês, né, gente? A gente colocou essa sigla aí, SWOT, que faz referência a cada uma das expressões, e a portuguesando nós trouxemos para FOFA, não é isso? Forças, oportunidades, fraquezas e ameaças. Isso aí foi trabalhado numa matriz que é visual, que vai favorecer a nossa análise, até de maneira bem didática. Olha aí, ó, tá aqui a matriz SWOT ou FOFA para o português, né? Aí nós temos, ó, pontos fortes, nós temos os pontos fracos, nós temos as oportunidades e nós temos as ameaças. Não esqueçam que os pontos fortes e as oportunidades é aquilo que é útil para a empresa. Eu observo e percebo que tenho condições de evoluir, tenho condições de crescer. A gente olha para o mercado do período da pandemia e nós verificamos que aconteceu uma grandíssima oportunidade para as empresas de delivery. Nós vimos o quanto elas expandiram. Por quê? Porque elas viram como ponto forte a oportunidade que surgiu e surfaram nessa onda, não é verdade, pessoal? Os pontos fracos e as ameaças são algo que são prejudiciais à empresa. Quando eu não tenho um bom atendimento, quando eu não tenho um bom serviço, isso é um ponto fraco. Se o cliente perceber, vai fazer com que ele se afaste. E esse afastamento do cliente para a empresa é uma ameaça muito significativa. Nós precisamos também saber que a matriz SWOT trabalha elementos de variáveis internas e variáveis externas. Professor, quando é que eu tenho uma variável interna? Gente, a variável interna é quando eu consigo observar e consigo executar. Está nas minhas mãos a regularização de determinado problema ou a potencialização de determinada solução. E o que é uma variável externa? É aquela que está fora das minhas mãos, aquela que está fora das minhas forças. Eu não posso movimentar, eu não tenho o que fazer. Percebam que a tributação, o aumento da tributação em determinado produto que a gente está atuando. Podemos fazer alguma coisa? Muito dificilmente, né? É uma questão que está fora dos muros da empresa, está lá no ambiente externo, é uma atribuição do governo. O que que a empresa vai ter que fazer? Ela vai ter que se ajustar, se adequar. Então, observem aqui que a matriz SWOT, ela é totalmente integrada. Uma coisa que pode ser um ponto fraco pode ser revertido em ponto forte, se a gente souber fazer o processo de correção necessário. Uma ameaça pode virar, quem sabe, uma oportunidade. Depende da maneira como a gente vai fazer esse trabalho. Tudo bem? Gente, vamos agora para outro elemento, outra ferramenta de análise de mercado, que é o balanço de scorecard. É uma ferramenta muito válida, muito utilizada e também bastante cobrada em concursos públicos, tá bom? Metodologia desenvolvida para medição de desempenho de aspectos financeiros e não financeiros. A ideia é utilizar indicadores e assim aferir o resultado de maneira equilibrada do ponto de vista de várias perspectivas ou dimensões. A organização conseguirá fazer análises de seus aspectos financeiros,
processos internos, aprendizado e crescimento e também de clientes. Visualmente, o professor colocou assim para ficar melhor para você. Observe que existe uma integração, é isso, pessoal, entre os fatores. Ali ao centro nós temos a visão e estratégia, é onde nós pretendemos chegar, é o nosso objetivo de atuação. E para isso eu terei que ouvir o financeiro, saber atuar com o financeiro, eu terei que ajustar os meus processos internos. Perceba que se eu tenho poucos recursos financeiros, eu vou ter que atuar de determinada maneira. O processo interno vai ter que ser mais criativo e vai ter que trabalhar, logicamente, com menos recursos. Agora, se eu tenho mais dinheiro para investir, o que, que eu vou fazer? Eu vou alterar o meu processo interno também. Talvez eu consiga ampliar a minha atuação. Mas, para isso, né, gente, a gente precisa ter uma boa qualificação e a capacidade de aprender, sobretudo com as implementações que a gente vai fazendo ao longo do tempo no processo administrativo. A gente vai implementando, a gente vai errando, a gente vai corrigindo, a gente vai aprendendo e, é lógico, crescendo. Não é isso? Muito bem. E, claro, o foco está aqui de vermelhinho, o cliente. A gente vai ter que pautar a nossa atuação na experiência do cliente. A gente precisa ouvir e trazer para dentro da empresa aquilo que o cliente quer. Quando a gente começa a estudar administração, a gente vê que o foco é o resultado. Mas o foco, sendo o resultado, tem que pensar sempre no cliente em primeiro lugar, porque é dele que nós iremos garantir a manutenção, né, gente, a continuidade do nosso produto, serviço no mercado. Tranquilo? Ok. Professor, apresente mais uma ferramenta aí. Tranquilo, olha aqui essa ferramenta. Mais uma. Estratégias genéricas de Porter. Pessoal, o Porter apresentou 3 estratégias que a empresa deve implementar para conseguir atingir os seus objetivos. E aí ele colocou da seguinte maneira: estratégia de custo, estratégia de diferenciação e estratégia de enfoque ou do enfoque. Na estratégia de custo, a organização escolhe ter um baixo custo e repassa para o cliente um valor acessível. Ou seja, aqui os resultados serão atingidos em quê? Em escala. Não é isso, pessoal? A empresa vai ter um custo pequeno e também vai passar o seu produto ou serviço com através de um valor acessível. Então ela não vai ganhar muito com um cliente, mas se ela conseguir fazer isso com diversos clientes, com milhares de clientes, logicamente as receitas dela serão ampliadas. Por isso é uma boa estratégia também, claro. A estratégia de diferenciação tem como ideia agregar valor ao cliente, aquilo que se torna um diferencial competitivo para os clientes. Exemplo: status, conveniência e outros. Perceba que quando uma empresa apresenta algo completamente inovador ao mercado, ela se destaca muito fortemente e depois os concorrentes tentam se ajustar. Mas até o ponto de chegar à empresa que desenvolveu, demora um pouco, né? Muitas vezes até superam, tá, gente? Mas se a empresa inovadora, aquela que apresentou o produto ou serviço de maneira diferenciada, conseguir se organizar para se manter bem no mercado, ela vai poder vender os seus produtos até de maneira mais cara, não é isso? Não tem aí a questão do status: ah, eu quero ter determinado telefone, determinado smartphone. Tem determinados smartphones, né, que são vendidos bem mais caros do que outros e ainda assim as pessoas compram. Questões de status, questões de interesses pessoais. Isso aí a empresa conseguiu entender e passou um produto. E as pessoas estão adquirindo, estão comprando, porque isso aí foi construído pela empresa e a sociedade, né, isso, pessoal, absorveu. Isso é ótimo para a empresa e para quem gosta também se sentir bem, é importante. Estratégia do enfoque. A organização dará enfoque a um nicho de mercado mais segmentado, ofertando produtos ou serviços para um determinado tipo de cliente específico. Hoje em dia, nós temos diversas segmentações de mercado. Tem o público infantil, tem o público dos adolescentes, tem o público das pessoas adultas, das pessoas idosas, não é isso? Além disso, dentro de cada um desses segmentos etários que eu acabei de falar para vocês, nós temos os segmentos profissionais, não é isso, pessoal? A gente tem como dividir para diversas áreas e tem empresas que trabalham com um nicho que você olha: nossa, e será que tem público? E sim,
Tem, porque a empresa conhece o seu público, trabalhou, fez uma estratégia empresarial bem organizada e consegue auferir lucros a partir desse trabalho. Tranquilo? Ok. Professor, o que são forças competitivas? Meus amigos, as forças competitivas de uma empresa é aquilo que ela tem de mais significativo, é o diferencial dela. É quando ela diz que eu sou cara. Olha aí esse meme. O principal fator para alavancar o negócio da empresa é garantir que a marca se destaque, seja através do preço praticado, da qualidade do produto, de algum fator de inovação da empresa ou algum diferencial exclusivo. A empresa, ela tem que buscar sempre essa diferenciação, se afastar dos seus concorrentes com alguma referência que vá fazer com que o cliente procure por ela. Com certeza, você já foi a um determinado supermercado e ao chegar lá, você vê uma prateleira repleta de marcas do mesmo produto. Mas você vai pegar qualquer um? Não, eu vou pegar aquele que eu acho mais interessante. É pelo preço? Pode ser pelo preço. É uma segmentação que você pode fazer. É pela qualidade? Sim, pode ser pela qualidade. É pela utilidade para você? Também, mas às vezes nós temos alguns produtos que pode até ter o preço mais alto, mas ainda assim nós iremos comprá-lo. Por quê? Porque nós sabemos que ele tem uma qualidade diferenciada. Quando a gente faz isso, significa dizer que aquela empresa, que aquele produto tem uma força competitiva muito grande no mercado, que mesmo vendendo no valor superior ao normal, ela consegue ter o seu produto procurado. Quando é que isso acontece? Quando existe um reconhecimento do mercado em relação à sua força competitiva. Muito bem. Galera, imagem institucional, outro tópico muito importante da administração, outro tópico muito valioso para a administração e, lógico, para as organizações. É importante para a organização criar uma imagem institucional e fazer com que os stakeholders, partes interessadas, ou seja, todos que estão ligados ou relacionados com a organização ao seu redor, entendam o seu propósito. Vejam que quando a gente tem uma imagem da empresa, a gente tem uma visão diferente. Não, eu vou fazer o preparatório lá porque eu já conheço a qualidade. Não, eu vou comprar esse produto porque eu já experimentei e sei que eles têm uma ótima qualidade. O professor acabou de falar uma palavra nova, né, gente? Que é stakeholders, partes interessadas. Percebam que aqui não é apenas o cliente lá externo, não. Aqui tem aquela concepção do cliente interno também, ou seja, os empregados, aqueles que fazem parte da organização. Então, esses elementos são colaboradores, gestores, acionistas, gerentes, consumidores, fornecedores, governo e outros. São todos que vão influenciar na atuação da organização, na atuação da empresa. E a imagem institucional, ela não é somente para os elementos externos, é para todos. Os empregados têm que se sentir felizes, têm que se sentir orgulhosos de trabalhar para a empresa. Mas para isso, é claro, a empresa também tem que ter a sua parte de responsabilidade e tratá-los de maneira justa, de maneira o que, gente, respeitosa e sim, cobrar a realização das suas tarefas, atribuições, até para que quando atinja os objetivos, os empregados sintam-se, né, participantes desse resultado. Tá bom, gente? Ok. Então, nós também temos os gestores e acionistas que fazem parte desse núcleo aí de atuação da empresa, gerentes, consumidores, que é o nosso foco, né? Os fornecedores também são importantes. A gente tem que ter bons fornecedores para que a gente consiga apresentar bons produtos. Se eu não consigo ter prazo atingido pelo meu fornecedor, como eu irei atingir o meu prazo para o meu cliente? Então, tudo isso a gente também precisa avaliar, analisar, extrair do mercado pela experiência em muitas circunstâncias. O governo vai interferir necessariamente, né, pessoal? A tributação vai afetar? Com certeza. As restrições podem sim, com certeza também, fazer a diferença aqui na atuação da minha empresa no mercado, não é isso? Ok, gente, aspectos muito valiosos que caem sempre nos concursos públicos são missão, visão e valores da empresa. Vamos aqui para o primeiro conceito, a missão. Razão de existência, razão de ser da organização, o seu propósito. A missão institucional é atemporal, não esqueça essa expressão, o professor até selecionou aí legal para você. Logo, não está atrelada ao futuro, e sim ao presente. Todos os dias a organização deve cumprir a sua missão.
Como exemplo, o professor trouxe aqui para vocês a missão do Banco do Brasil. Olha aí, banco de mercado com espírito público. Qual é a missão do Banco do Brasil? Ser um banco competitivo e rentável, atuando com espírito público em cada uma de suas ações junto a toda a sociedade. Observe aqui, pessoal, que o Banco do Brasil quer isso todo dia. Ele trabalha, os empregados devem trabalhar pensando nisso todos os dias. Vocês sabem, né? Que quando a gente entra numa agência, que quando a gente entra numa empresa, quase sempre ali, em local bem visível e em destaque, tem uma plaquinha indicando missão, visão e valores daquela empresa. Então, foco, atenção, conteúdo cobrado, conteúdo importante para concursos. Atenção, gente! Visão, professor, o que é a visão? Onde a organização deseja chegar, alcançar, ser ou estar? Diferentemente da missão, a visão é temporal. Olha aí, ó, uma diferenciação entre um e outro. A missão é atemporal e a visão é temporal. Ou seja, existe um prazo para que ele seja alcançado, tá bom? Tranquilo? Bora ver mais um exemplo aqui, trabalhando ainda com o Banco do Brasil. Ser o banco mais relevante e confiável para a vida dos clientes, funcionários, acionistas e para o desenvolvimento do Brasil. Observe que ele colocou aqui de maneira genérica, mas é algo que é situado no tempo e no espaço, tá bom? O Banco do Brasil já é um dos maiores bancos do Brasil e com certeza ele não quer sair dessa posição. Não é isso, gente? Vamos agora para os valores. Valores de uma empresa, valores organizacionais, são princípios norteadores da organização, aquilo que tem importância ou significado e se visa demonstrar para os stakeholders. Gente, observem aqui que são expressões, não é isso? Mas que devem contaminar os empregados. Então, quem quiser ser bancário do Banco do Brasil, necessariamente tem que ter ética, unicidade, inovação, potencial, humano, agilidade, eficiência, espírito público, competência e sustentabilidade. Essas palavras têm que nortear os bancários que atuam lá no Banco do Brasil. Por quê? Porque são os valores da empresa e eles têm que se permear desses valores. Tranquilo, gente? Ok. E é claro, a identidade e posicionamento. Gente, quando você pensa no Banco do Brasil, que é o nosso exemplo aqui do momento, você vai lembrar que ele atua com as cores amarelo e também o quê? Azul. Isso, você vai lembrar do estilo de fonte da letra que é organizado aqui a logomarca do Banco do Brasil. Você vai lembrar do símbolo, olha ele aí, ó. Ele está na porta das agências, ele está no cartão de quem é correntista do banco, não é isso? Sim, professor. Pois esses elementos aí, pessoal, identificam a identidade da marca, a identidade do banco. A identidade tem como propósito dar uma personalidade que seja única à organização, e isso passa também pela sua missão, visão e seus valores. Falamos agora há pouco desses três itens, não é isso? Então, quando a gente olha para essa logomarca, não tem dúvida, não vai ser outro banco, é o Banco do Brasil. Quando a gente visualiza, vamos dizer, a logomarca do Banco do Brasil, ou da maneira como está aqui exposta na tela para vocês, de uma cor preta e vermelho, da cor amarelo e vermelho, professor, isso aí está errado, não era azul? Pois é, a gente já tem a identificação, não é isso? Nós já conhecemos a identidade do banco, a gente já conhece, e então a gente vai achar estranho algo diferente. Quando a empresa consegue chegar a esse nível, tá bom, pessoal? Que o Banco do Brasil, claro, já chegou, a gente diz que existe uma identidade, bem como também um posicionamento no mercado. O Banco do Brasil atua em diversos segmentos, alguns que a gente conhece de maneira fácil, né? A questão aí de recebimento e pagamentos, recebimento dos nossos salários, pagamentos das nossas contas, não é isso? Mas ele também trabalha no agronegócio, também trabalha na habitação, trabalha em outros segmentos que ou tem mais tradição ou um pouco menos, mas ele é um banco completo. Essa é a visão de posicionamento. Ele tem um local no mercado e é reconhecido pela sociedade. Beleza, gente? Então, a identidade e o posicionamento requerem que o público seja capaz de guardar facilmente as suas características, como logomarca, cores, produtos e serviços oferecidos. Com certeza vocês devem conhecer algumas empresas e ter a lembrança, né, pessoal, das suas cores, do desenho, dos símbolos que fazem referência a essas empresas, a essas estruturas
empresariais. Tranquilo. Meus amigos, agora nós vamos treinar mais um pouquinho. Vamos lá para a questão. Sobre as informações obtidas por meio da análise SWOT, assinale a opção que indica a considerada como elemento controlável. Ei, professor, eu lembro disso aí. É aquilo que está sob meu domínio. É aquilo que eu posso fazer alguma coisa para modificar. Tranquilo, então vamos verificar agora. Letra A, a entrada de novo concorrente no mercado. Eu posso controlar isso aí? Fechar as portas do mercado para que uma empresa concorrente à minha marca consiga acessar? Não, muito difícil mesmo. A falência de uma empresa concorrente, eu posso modificar essa situação? Claro que não, né, gente? Tem certos fatores que a gente não tem como atuar. Letra C, o início de uma nova guerra mundial. Não, aí peraí, né? Aí já foi demais. A não ser que você seja o Superman, aí você poderia tentar. Galera, brincadeiras à parte, é uma situação externa, não tem o que fazer, não é controlável, né? Letra D, a força de trabalho qualificada. Opa, aí é sim. A qualificação da minha equipe depende do meu interesse, não é isso? Da minha empresa. Se a empresa tem uma estratégia de qualificação dos empregados, ela pode implementar aqui, com certeza. Ou então, se ela não tinha, ela pode desenvolver e a partir dali ter empregados cada vez mais qualificados. Isso acontece em diversas empresas, tá bom, pessoal? Ok, letra D seria a alternativa mais interessante até o momento. Vamos só dar uma olhadinha na letra E. O aumento da tributação. Pessoal, é uma variável externa, depende do governo. A empresa não pode alterar. Nesse caso, realmente, a alternativa correta da questão em discussão é a letra D de dado. A força de trabalho qualificada é algo que é controlável pela empresa, porque ela pode estabelecer a qualificação dos seus colaboradores. Claro, sempre, inclusive, é muito bom que faça isso. Bom, sabemos que uma organização, seja pública ou privada, seja grande ou pequena, necessita compreender seus propósitos, objetivos e, a partir disso, estabelecer sua missão. Diante do exposto sobre missão, é correto afirmar que, atenção pessoal, estão lembrados lá da missão, o primeiro elemento que nós falamos, você lembra? É o que a empresa é atemporal, não é isso? Tem que ser realizada todos os dias. Vamos lá. Letra A. Missão pode ser entendida como sendo a finalidade da existência de uma organização. Aquilo que define o significado a essa existência é algo perene e sustentável. Opa, professor, gostei desse conceito aí, ó. Perene, sustentável, da ideia de atemporal, de contínuo, né? Verdade. Letra B. A missão da empresa ou organização pública não deve estar necessariamente ligada aos motivos da sua criação ou razão social. Gente, por favor, que é isso, né? A visão é a razão de ser da empresa. Como é que eu não vou vincular isso ao motivo da criação e também à razão social dela? Ou seja, não faz sentido esse item, né? Uma coisa tem que estar necessariamente vinculada à outra. A missão é o quê? É o olhar que a gente quer que o cliente tenha da nossa empresa. Letra C. É algo mutável por natureza, de acordo com a necessidade da empresa, porém deve ser algo concreto e possível de ser alcançado. Pessoal, a missão ela pode até ter algumas pequenas alterações, afinal de contas, o contexto ele pode mudar, o cenário do mercado pode mudar e a empresa, claro, tem que se ajustar. Mas essa segunda parte aqui do item, quando ele diz que deve ser algo concreto e possível de ser alcançado, aqui a gente já está trabalhando mais para questões de resultados, objetivos, do que a missão propriamente dita. Ela é um elemento abstrato, ela é algo que queremos ser. Então, essa concretude aqui está fazendo com que a alternativa esteja equivocada. Letra D. A missão deve ser definida para fomentar as necessidades internas da empresa. Pessoal, é só as necessidades internas da empresa? Necessidades externas também, tá bom? A missão, ela não é só para os empregados, ela é algo que é colocado de maneira aberta, tá bom? Para todos os elementos que fazem parte da empresa, mas também chamar atenção para aqueles que estão fora. Quando o cliente se identifica com a missão da empresa, ele pode passar a se fidelizar a ela, só por ter gostado da maneira como ela pretende atuar, aquilo que ela quer ser, não é verdade? Letra E. A missão é aquilo que se espera ser em um determinado espaço de tempo. Opa, tá lembrado aí que agora a gente viu que é o que, gente? Aqui é a visão, não é isso? A visão que tem essa questão do determinado espaço de tempo, num determinado
intervalo, não é isso? Então, com isso, a alternativa correta você viu comigo, que é a letra A, a mais completinha. Não é verdade, pessoal? Show de bola! Gostei! E vocês, gostaram? Se você gostou, não esquece, hein? Tem que se inscrever no canal, vai curtir esse vídeo, compartilhe aí com seus amigos, porque em breve nós teremos mais vídeos, tranquilo? Valeu, galera! Muito obrigado por estarem aqui conosco e não esqueçam de se inscreverem aqui no canal Nota 10 Play. E é claro, né? Quer fazer um preparatório conosco? Quer conhecer todas as disciplinas, todos os conteúdos? Manda um WhatsApp! Com certeza você vai gostar dos nossos planos e com certeza das nossas aulas. Valeu, galera! Até a próxima! Tchau!